Então, é isso. Chegando da pescaria no mar, o mais importante quando chega em casa é preparar sua tralha para guardar. E hoje o dia é isso. Preparar, limpar, tirar o... dessanilizar os molinetes, a carretilha, apesar que é a minha marinizada, mas é bom deixar um pouquinho na água doce de molho, tirar aquele sal, aquela areia com um pincelzinho. Vamos lá, o vídeo de hoje é isso, manutenção do seu material de pesca após a pesca no mar. Valeu? Fica aí, vamos ver as dicas. Então, aqui também está minha bolsinha da Raju. Olha como é que ela voltou do mar, ó. Cheio de areia, cheio de marisia, então tem que limpar, ó. Não dá para guardar assim, porque isso vai perder esses anzóis aqui, né? Aqui, ó, isso aqui é areia. Você pode apertar aqui e mostrar para você, ó, tudo é areia. Então tá no meio, vamos organizar isso aqui para guardar, esperando a próxima. Vamos organizar tudo aqui. Valeu, acompanha aí e se inscreva aí no canal. Valeu. Primeiro vai ser esse molinetinho aqui, ó, foi muito usado lá, a linhazinha 020 arrebentou lá várias vezes. Tirar o carretel dele aqui. Pronto. Tchau. Vou pegar um pincelzinho com as cerdas mais macias e tirar essa areia. E outra dica importante também, na hora de guardar o seu material, não deixar o freio totalmente apertado para não gastar a pastilha, para não forçar a pastilha. Então, quando for guardar, tanto o molinete quanto a carretilha, sempre a fricção aberta, ok? Vamos pro próximo. É um Arena 4000. Isso aqui vai ser a mesma situação. Vamos abrir aqui. Dá pra ver aí, mas a graxa aqui tá cheia de areia. Dentro meu tá meio molhado, tava na água, agora é só limpar aqui. É agarrado aqui, eu vou ter que desmontar ele pra saber por que que ele tá agarrado. Então acompanha aí. E quando você for desmontar o seu molinete aí, essa porca que prende aqui dentro, ela é rosca invertida. Que eles falam de rosca ao contrário, né? Aqui, ó, é, ela abre no sentido contrário das outras, ó. Saiu. Aqui tem uma travinha e ó, tirou o pininho, saiu dela, desmontou o rotor aqui. Então, depois de muita luta, tive que desmontar tudo porque estava agarrado o eixo central aqui. Agora vamos montar aqui, ó. Marcaçãozinho aqui, onde vai a trava.
beleza? Está aí, depois de muito sacrifício, muita luta, muito apanhar, está pronto. Você pode acompanhar aí que se for pescar na praia, faça isso quando chegar em casa, não deixa não, porque atrapalha muito. Valeu? Ó, linetão, agora vamos continuar dando manutenção aí no nosso material de pesca. Valeu? Se gostou, se acha que foi merecido, deixe seu like e se inscreva no canal se não for. Vamos pescar. Pesca Tupi BH, o canal do peixe vivo e do material em dia. Valeu!